I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so hard. We are more,
muito obrigado por esse dia. Esse dia é o dia mais especial da minha vida. Queria agradecer a todos que estão presentes, quero que todos curtam bastante esse momento e que seja muitos anos assim com você, junto, fazendo tudo junto. Te amo muito, amor. Muito obrigado por esse dia. Te amo. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken. I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for. Tenho que falar que hoje o tema principal, sem dúvida alguma, foi o amor. Então, o grande objetivo daqui pra frente é que a gente fale sobre o amor, construa, realize e que vocês reforcem a cada dia. Quando a gente fala sobre casamento, grande maioria das pessoas imaginam que não é fácil. E é. Eu gostaria de passar a palavra pro Mainá. Ele tem uma homenagem pra fazer e pra contar tudo que ele sente em relação ao amor que ele tem por você. Claro que a gente vai ter a ajuda de um texto, porque não é fácil decorar, ele tá nervoso. Já não vai ser difícil assim. Não vai, não. Amor, você simplesmente é o melhor presente que Deus poderia me dar. Este, com toda certeza, é o dia mais feliz da minha vida. Eu, desacreditado de relacionamentos e paixão, conheci você. Naquela praia. Lembra? Fui te conhecendo aos poucos, fui me apaixonando e me encantando cada vez mais. Eu era imaturo e indeciso, demorou um pouco pra perceber, mas logo tive a certeza que achei o amor da minha vida. Peraí que eu não tô conseguindo me concentrar. Meu grude de todos os momentos e futura mãe dos meus filhos. Aconteceu tudo muito rápido, mas foi tão mágico, tão lindo, tão bom, que só vejo meu futuro ao seu lado. Com a nossa Jessiquinha, nosso Mainarzinho, sonho tanto com isso. Hoje, diante das pessoas que eu mais amo, e que você ama principalmente, e principalmente diante de Deus, nosso Pai amado, eu declaro, eu te amo para todo sempre, como minha mulher. Prometo te amar, te respeitar, ter paciência e sempre te dar carinho e atenção.
sempre agradecerei todos os dias da minha vida por ter você na minha vida. Te amo muito, muito. Eu pedi para que o Mainá já começasse a cerimônia exatamente com o texto, para que a gente firmasse o amor que ele tem pela Jéssica. E vocês estão aqui, foram convidados porque fazem parte desse momento tão especial. Vocês foram escolhidos especialmente pelo noivo e pela noiva. Com certeza vocês são parte insubstituíveis desse momento tão especial deles. Do hoje, do amanhã e do futuro deles e da nova família que está se construindo daqui para frente. Quando a gente fala de amor, é fato que não há dificuldade que o amor não vença. Doença que o amor não cure. Para tudo o amor abre esperanças e portas. Não tem obstáculo que o amor realmente não supere e que vocês nunca se esqueçam disso. Porque a vida, a gente sempre tem possibilidade de poder compartilhar experiências e, acima de tudo, o melhor da gente, que é o nosso amor. Então, sempre que vocês se olharem, dê o melhor de vocês, que será fruto do amor de vocês. Sempre que vocês se olharem, se respeitem e se olhem com todo o amor que foi construído lá naquele encontro na praia que o Mainá acabou de contar pra gente. E o melhor de tudo, né, gente? Dentre bilhões de pessoas, vocês dois se conheceram e hoje estão aqui. Podia ser qualquer outra pessoa, podia ser qualquer outra época. E aí apareceu a Jéssica na sua vida e você, Mainá, apareceu na vida dela. Hoje a gente está aqui para confirmar esse amor, para celebrar esse casamento e, acima de tudo, gente, para selar essa união de amor de vocês. Quando a gente fala em casamento, quando a gente fala em construção, não é só ter uma casa, é realmente ter sabedoria para construir um lar. Vocês, a partir de agora, estão firmando um compromisso de lar. Casa é fácil, a gente constrói qualquer casa. Agora, construir um lar é bem diferente. Se é fácil, se não terão dificuldades, possivelmente vão ter muitas. Mas, como eu disse no começo aqui da cerimônia, a base de tudo é o amor. Se tiver amor, se tiver respeito, vocês vão superar o que vier pela frente. E acreditem, amor é construído todos os dias. Não é porque você o ama hoje e nem vice-versa, que é o suficiente para que vocês tenham uma vida futura. Não. Todos os dias vocês vão ter que se olhar de uma forma amorosa, com respeito, com carinho, para poder compartilhar e partilhar tudo que a vida oferecer de melhor para vocês dois, que é só o amor. Tem um texto que eu gosto muito e que eu acho que vale a pena ler para vocês aqui e com todos presentes, que reafirma tudo que eu acabei de dizer em relação ao amor. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse o amor, seria como metal que soa como símbolo que tine. Ainda que tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transbordasse os montes e não tivesse o amor, eu nada seria. Não esqueçam disso, tá? Ainda que distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres e mais ainda se entregasse o meu corpo para ser em chamas e não tivesse o amor, eu nada seria. É importante que vocês saibam que o amor é paciência. O amor é bondoso, ele não tem inveja. O amor não é arrogante, nem escandaloso. Não busca o seu próprio interesse e nem se irrita. E tudo, tudo que tem o amor, quem tem o amor, tudo crê e tudo espera nele e pode suportar. A você, Mainá, o marido, cabe a guarda do amor. Continue amando a sua futura e atual esposa como você ama a si próprio e a sua vida. Se você amá-la de fato, você irá respeitá-la, ser paciente e vai continuar, sempre, esperando algo de melhor dela. E assim você continuará conquistando sempre a sua esposa. Vocês terão que aprender a conviver e dividir. E o melhor de tudo, somar. Existem algumas frases que dizem, ah, eu cortei a asa dele quando me casei, cortei a asinha dela quando me casei. Entendam. Daqui para frente, vocês podem e vão voar juntos. Não precisa cortar nada de ninguém. É só aprender a compartilhar e pegar o voo mais alto que vocês puderem juntos para essa nova fase da vida de vocês.
As alianças dos noivos, aonde estão? Na mão. Eu tô aqui. Não, pode tirar. Tira, porque eu não me atentei pra isso. Sorry. Pode tirar, por favor. Eu vou ter que ler muito. Eu já vou pegar. Caramba, eu ia colocar a aliança de um jeito que não dá pra tirar. Você já fez de propósito, né? Colou, né? É ansiedade, né, de usar. Bom, antes que a gente faça novamente a troca das alianças, Jéssica, você tem uma homenagem, né? É. Fazer. Por favor, é esse o seu texto? Deus preparou aquele dia, nos deu a oportunidade de ser no lugar que mais amamos, na praia. Lembro de estar sentada tomando sol e ver você saindo do mar com a prancha do lado. Não pude deixar de reparar. Que gato! Pensei na hora que eu queria conhecer aquele menino e o universo me ouviu. Quanta coisa já vivemos desde que estamos juntos. Você e eu temos crescido tanto, já aprendemos muito sobre perdão e amor. Você tem se tornado um homem melhor a cada dia. Que nossa vida seja sempre firmada sobre os ensinamentos dele, para que o nosso amor cresça, apesar dos desafios que possam vir a aparecer. Admiro sua intimidade com Deus, seu espírito puro, sua bondade, seu cuidado com os que estão à sua volta, a forma como que cuida da sua família, me fez ter certeza de que conviver ao seu lado é um privilégio. Ah, me perdi. Obrigada por ser meu melhor amigo, por me incentivar, me encorajar, me apoiar e me proteger. Obrigada por ser esse ser de luz com um dos melhores corações que já vi. O melhor namorado, agora esposo e futuro pai dos meus filhos. Te amo. Antes de você colocar, as alianças são um símbolo físico do compromisso de um casal e de sua ligação emocional e espiritual. Então, toda vez que vocês tiverem dúvida do amor de vocês ou alguma dificuldade, olhem para a aliança e lembrem um laço infinito que é o que está no dedo de vocês. Eu, Mainar. Te prometo, Jéssica. Continuar te dando todo o meu amor. E tudo o que em mim houver de melhor. Vou continuar sendo seu companheiro. E estar sempre ao seu lado. Vou continuar sendo sempre o seu melhor amigo. Dando meu carinho e a segurança do seu abraço. Na alegria do amor. E seja onde for, ser sempre o seu namorado. E hoje afirmo meu amor por você. Perante a Deus, nossos familiares. E amigos. Enquanto eles nos conceder vida. Pode colocar, já coloco aliança. Eu, Jéssica. Te prometo, Mainá. Continuar te dando todo o meu amor. E tudo que em mim houver de melhor. Vou continuar sendo sua companheira. E estar sempre ao seu lado. Continuar a ser sempre a sua melhor amiga. Dando todo o meu carinho. E a segurança do meu abraço. Na alegria do amor. E seja onde for. Sempre serei sua namorada. E hoje afirmo. O meu amor por você. Perante a Deus. Nossos familiares. E nossos amigos. Pode colocar, né? Pode beijar a noiva. Só para a gente não esquecer e reafirmar esse compromisso perante de todos e o casamento desse jovem casal, ninguém além de vocês mesmo detém o poder de proclamar esposo, meu esposo e minha mulher. Vocês agora têm o poder de vocês dois. Que vocês sejam felizes. Amém.
time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know, I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. Us when we die, keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep